de vocês também? Também Mas tem. é importante alguém que faça isso, gente, de verdade. É. Égua, que é. Mas andar na égua, andar ali, né? Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Deus que é admirável em suas obras, esteja conosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Glorifiquemos de todo o coração ao Senhor nosso Deus, que tudo fez com sabedoria. Amém. Os animais criados por Deus habitam o céu. A terra e o mar participam das vicissitudes dos homens e estão ligados à sua vida. O próprio
mesmo Deus que expande os seus benefícios sobre todos os seres vivos, não raro faz uso da ajuda dos animais e até mesmo da imagem deles, para de alguma maneira significar os dons da salvação. Animais são salvos das águas do dilúvio na arca e depois do dilúvio. São de certo modo associados à aliança feita com Noé. O Cordeiro Pascal recorda a imolação pascal e a libertação são de certo modo associados à aliança feita com Noé. O Cordeiro Pascal recorda a imolação pascal e a libertação da escravidão do Egito. Um grande peixe salva Jonas. Corvos alimentam Elias. Animais são associados à penitência dos homens e, juntamente com todas as criaturas, participa da redenção do Cristo, invocando, portanto, as bênçãos de Deus. Sobre esses animais, louvemos ao próprio Criador de todas as coisas. Demos graças a Ele por nós ter levado acima de todas as criaturas e peçamos também que nos ajude a reconhecer nossa dignidade e a caminhar sempre em sua lei. Ei, cumprimenta de novo, de novo. Cumprimenta aí, ei, cumprimenta aí. Tá no baile pro desespero do seu ex, o desespero do teu ex. Se ele te trombar. O menino de papai deixa vovó. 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 Vai deixar, vai deixar. Vai deixar vovó. O menino de papai deixa vovó. O menino de papai deixa vovó. Vai deixar, vai deixar. Vai deixar vovó na casa da vovó. O tio do nosso lado, a filha do meu lado, tudo do meu lado, tudo do meu lado, tudo do meu lado. O menino de papai deixa vovó. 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 Vai deixar, vai deixar. Vai deixar vovó. O menino de papai deixa vovó. O menino de papai deixa vovó. Vai deixar, vai deixar. Vai deixar vovó na casa da vovó. Meus filhos não pesaram, filho do vovó. De tudo pra todo lado, tudo do vizinho, tudo dela. E fica assim, que eu sou da gente. Como vai, tem alguém que eu adoro. Ela é caminhando batido, meu amor, comigo me escuta. Por incrível que aconteça na vez da minha cabeça, tô morrendo de paixão. Parou, tá bom? Beleza, eu tô por conta de vocês aí, hein? A gente vai cantar Barquinho de Ouro. Nosso amigo Toninho Baleia, o Toninho, caboclo aí, que a gente cantou muito tempo junto, né? Aí nos bares da vida aí. Barquinho de Ouro. É isso aí, moçada. Muito bem, não pode parar não, hein?
Pelo sinal da Santa Cruz, livra-nos Deus, nosso Senhor, dos nossos inimigos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.
O anjo do Senhor anunciou a Maria. E ela concebeu do Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Eis aqui a serva do Senhor. Faça-se em mim segundo a tua palavra. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Santo Antônio, celeste padroeiro dos mortais, teu horizonte de luz. Aí deixemos um rumo certeiro, que da terra conduz para o céu. Daí achemos um rumo certeiro, que da terra conduz para o céu. Viva Jesus Cristo! Uma forte salva de palmas! Viva a nossa comunidade! Viva! Seu controle. Eita, Toninho Baleia. Claro que eu, ele toca muito bem. Chega pra cá, gente, vamos curtir essa dupla fantástica. Escutaram isso? Olha que bacana, olha. Um reencontro, mais de 30 anos que os dois não tocam juntos. Olha que legal. Chama de Nilson pra dar força pra nós, porque não vem da gaita. Ué, tá convidado, ué. Vem pra cá, ué. Então vem, sobe. Sobe pra cá, Edmilson. Sobe pra cá, ué. Fala que eu tô mais rápido, meu é. Desacelera aí, cuidado com o bicho de pé, hein. Ele tem dois, um em cada dedão. Ele é carinhoso com os animais, gosta dos animais, protege os bichinhos. Ele usa sapato 5 no maior pra não incomodar os bichos de pé, né? Você conhece ele bem, né? Bom, ué. Só pra cá, gente, só pra cá. Agora é um trio. É uma trupa, agora é um trio. Eita, tá boa. Não, liga não. Liga não? Não. O que eu vou... Vai, vamos que vamos lá, já. E a sanfona tá brilhando. Você deu um trato dela, meu Rosa. Porque tá guardado na casa. A sanfona tá brilhando para esse passeio de hoje, hein? Só toca. Só mulher de vez em quando. Então tá bom, então. Quando a mina tá perto. Então só vai só tocar só. Quer chegar um pouquinho mais? Obrigado a todos vocês que vieram e estão prestigiando a nossa festa de Santo Antônio, viu, gente? Tá bom? E viva Santo Antônio, viu, gente? Pode pedir com fé, gente. Não perde as esperanças, não. Não perde, não. Pede com fé. Entendeu? Agora pode botar o pobrezinho do santo de cabeça pra baixo dentro do copo de cachaça, que ele já não saco cheio, tá até com labirintite, entendeu? Desvira ele, seca ele, ele vai arrumar um papo pra você, fica tranquilo, tá? Pra mim. Agora vai embora pro bairro. Peraí, seu pai. Pera, seu copo. Pode ir, pode ir. A babada da mulher, eu não posso ficar sem. Traga seu copo. Ah, tá vendo o rosto dela. A babada da mulher, eu não posso ficar sem. Ah, vive esse reencontro. Bacana. Chega pra cá, gente. Vamos curtir. Toninho Baleia, seu Rosa, convidado de Nilson. Eu quero essa mulher, facedora do meu lar. Se ela não me dizer, de paixão eu vou chorar. Eu tenho a babada da mulher, eu não posso ficar sem. Cachaça eu trouxe,
Eu quero essa mulher pra ser dona do meu lar. Se ela não me quiser, eu vou chorar. Tá escuro, gente. Ali, como é que é o nome dele? Não conheço, não. Ele tem um nome diferente. Não conheço, não. Conhece sim, fala o nome dele pra mim. Não conheço, não. Conhece? Para com isso. Fala o nome dele. O tal de Marchiori. Marchiori? É. Marchiori é relógio. Relógio é que Marchiori. Não é por causa que a gente sabe. Que coisa esquisita. Aí você marca e hora. Tá. É igual a Sara Benz, a Mercedes-Benz, a Sara Cura e a Maria Reza. Isso. Ah, eu sei também. Eu sei. E eu tô vendo essa meninada bonita aqui. Esses pequenininhos que ainda não chegaram até a tia Paré, mas a tia Paré tem um carinho muito grande por vocês. Parece que vocês já estudaram comigo. E quem é aqui que estudou comigo? Meu Deus, coisa boa, fora os que já se foram, né? Estão longe, mas é um orgulho muito grande e receber todos vocês que estão aqui hoje para assistir essa festa bonita, né? Como eu disse no início, né? As meninas estão de parabéns, toda a equipe, nesse resgate que a gente não pode deixar acabar, né? Que bom que as crianças estão aqui participando, então a memória futura é de quem esteve e não de quem conta apenas. Então vamos lá começar a nossa quadrilha? Olha lá! Obrigado, tia Paré, obrigado. Eu estou feliz de te ver aqui. Esse aqui é o símbolo de força, de resistência e vitória. À vontade! Vamos lá! Vamos lá! Cada um pegando seus pares, vão tentar formar um círculo. Cadê os pares?
de dentro, cavaleiro de fora. Dama de dentro, cavaleiro de fora. Alto! Pega a dama pra dançar. Dama na frente, cavaleiro atrás. Vamos dar espaço aí, gente. E temos uma vocalista aqui do nosso lado. A lua quando brilha fala de amor. A Emily tá com nós aqui. Só te sinto o seu calor. No dia acordado sonho com você. Ei, ei, ei. O sol me dado, eu fico preocupado. Sem ter o que fazer. Agora sim, é oficial, com a participação da Emily Tudo, Piano Baleia, Gabriel Fortes e Genesi Fernando. Este é Speed Cacto! Bora! O girassol, canto sempre um belo shot, dando cheiro no cangote, por baixo do lençol. Desce vai a lua cheia, segura Pedrinho, até mais um pouquinho, se eu morar todo dia eu via te ver, se eu morasse aqui pertinho, todo dia eu via te ver.
cheiro, nega, pra derramar em você. Bota o teu vestido longo, nega, meia, antes de chover. Bota o teu vestido novo, se tirar me dá prazer. Quando chego no riacho, vou metendo a mão por baixo e arrancando o girassol. Quando chego um belo shot, dou um cheiro no cangote por baixo do lençol. Já se vai a lua cheia, já é meia-noite e meia. Até logo, até mais ver. Se eu morasse aqui pertinho, liga, todo dia eu. Deixa mágoas pra depois. O amor é mais importante, amor. Chora Santana, se te liga aqui com cheiro. Vai machucando, o peito de amor vai morrendo. Quanto mais chora, me entrega todinha ao amor. Me deixa em mim, eu desfaço minha alma. Vai sim! Chora, me entrego todo ao amor. E Deus é lindo, desfaça minha alma.